Oi, gente. Ó, aqui, aqui está. Eu vou comprar alguns os espécies de pássaros. Olha, o pubinho é o pombo, que é a pizza. Se é o pitinho, o pitinho. Red, o vermelho. Eu não sei que é esse frango. Que tava escrito lá, vaca e o frango. Tava em inglês. Mas que é galinha e mesmo que frango. E isso aí que eu não sei. E a galinha aí. Isso aí eu vou comprar. Mas não espera. O que será? Eita merda, é o gavião. Que? É gavião? Gavião. Isso aqui. Pitinho! Moça, tem um pequeno, só tem um pouco de minhoca. Tem um pouco de minhoca. Isso aqui eu vou ter. E gente, esse aqui é um papagaio. Papagaio. Eu não comprei não. Foi do. Tem esse aqui que não tem. Não tem. Tem esse aqui que chama de VIP. Eu acho. Chama de VIP. E aí. Ele não tem asas. Que vocês conhecem esse pássaro? Coloca aqui no comentário. Coloca aqui lá no comentário, eu acho. Coloca lá no comentário. Pra ver qual é o nome desse pássaro. Desse passarinho. Porque eu não sei. Isso não. Agora é isso aqui. Qual é o nome da princesa que tem os cabelos enormes? Rapunzel, Bela, Branca de Neve e Cinderela. Gente, é Rapunzel. Porque eu conheço Rapunzel. Conheço também a Bela e Fera. Falta um. Quem é esse passarinho? Que bonitinho. O que é isso? É o bode. Essa que não levar. Ah, só tem esse. Poxa. Qual que é o seu preferido aqui? Qual é o seu preferido? Pizza, pink, red, o pombo de guerra e galinha, e gavião e pitinho de guerra, gavião de guerra e pitinho de guerra, e o papagaio, e uma galinha e pique, pizza, e vote, e esses vários aqui. E aqui vai ser outro vídeo. Aqui vai ser mostrar outro vídeo. E esse aí que não tem asa. Achei engraçado que eu achei ele. Que não tinha asa. Mas era fofinho. E coloca nos comentários. Qual que é o seu preferido? Eu faço outro vídeo. Tchau.